Na minha frigideira eu coloquei equivalente a 4 colheres de sopa de azeite. E agora eu vou colocar cebola. E aí eu vou dourar bastante essa cebola. A cebola já está dourada. Essa farofa é muito gostosa, deliciosa. Se você, assim como eu, não pode comer nada do leite, tem intolerância à lactose, então você faz essa farofinha. Eu vou colocar meia cenoura também. Meia cenoura. Vai pegar uma cor maravilhosa. Eu fiquei sem comer farofa um bom tempo, porque eu não podia comer nada, porque eu tenho intolerância à lactose. Então eu fui experimentando e aí eu descobri essa farofa deliciosa. Muito bom, gente. Dá para você servir aí nas suas festas. Você vai amar. Eu vou colocar agora 2 xícaras de farinha. A minha xícara, gente, é de 100 ml, tá? Então, você também pode colocar uma pitadinha de sal. Você torra bastante. A farinha tem que ser uma farinha boa, né, gente? Então, você torra bastante a sua farofa e aí ela já está pronta. Porque se você não torrar bastante, ela vai ficar uma farinha mole. Ai, uma farofa mole, é horrível. Então, essa farofa ela fica bem torradinha, uma delícia. Você desliga e você coloca umas folhas de coentro. Aqui é opcional, se você quiser. Eu gosto porque fica uma delícia. Já está pronta a nossa farofa. A farofa para você servir aí com seu peru, seu frango. Você vai amar demais. É uma delícia. Pronto, gente, a nossa farofa está pronta. Nossa farofa deliciosa. Você pode comer essa farofa sem culpa, tá? Não vai exagerar, né? Mas nossa farofa deliciosa de azeite doce. Tá? E aí, você pode comer com seu peru. Seu Natal vai ser maravilhoso. Seu Ano Novo também. Muito bom, muito gostoso. Tá? E aqui, se você não comer logo, você pode botar na geladeira, numa vasilha tampadinha também, que ela dura. Ela fica muito torradinha ainda. E se você gostou da nossa receita, não esquece de se inscrever. Não esquece de clicar no sininho, dar o seu joinha para nos ajudar aqui no nosso canal. E se você gostou, compartilha com outras pessoas, tá certo? Fica com Deus e tchau, tchau!